something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave, I'm in the tropic club. Olá pessoal, meu nome é Patrícia e sou do canal Viajar Muda Tudo. Para você que está vindo para os Estados Unidos e precisa comprar roupa de frio, hoje você vai descobrir aonde comprar e pagar barato. E aí, tá a fim de descobrir? Hã? Então vou mostrar tudo para você agora. Mas antes, não se esqueça, dá um tapinha no like, se inscreva no canal se não tiver inscrito e vem comigo, Burlington, no Viajar Muda Tudo. É isso aí, se você quiser comprar casaco barato, qualquer outro tipo de agasalho de frio, vem comigo, porque aqui na Burlington você vai encontrar. E eu vou mostrar tudo para você agora no Viajar Muda Tudo. Olha a loja, vocês já sabem, né, que ela é imensa. Eu adoro essa loja, né, sou suspeita para dar opinião. Mas vamos lá, setor de casaco. Vou tentar não me perder, não perder o foco aqui com tanta coisa legal que tem, né? Quem já acompanha o canal sabe que tem vários vídeos aí mostrando tudo que tem de legal aqui em vários setores dessa loja, né? É uma loja imensa de departamento que tem aqui em Orlando. E então eu convido você, se você tá chegando agora aí no canal, caiu de paraquedas, se inscreva no canal, venha fazer parte da família Viajar Muda Tudo. Tem vídeo toda semana direto dos Estados Unidos para vocês. Vamos lá? Vamos pro setor de casaco. Vamos começar aqui pelas meninas, depois eu vou passar pro lado dos meninos, tá certo? Olha aí, casacos femininos. Olha a quantidade. Vou mostrar para vocês aqui, fica tudo separadinho também por tamanho, olha, médio, tá vendo? O large, tem o P que eu vou mostrar ali na frente, que é o small, aqui também, também tem numeração maiores, ó, 3X, né, que é o X, X, XL, tem o 2X, vou passar um pouquinho em cada setor, tá? Vou mostrar para vocês. Vamos começar aqui. O que que tem de bacana? Olha só esse casaco. Que cor mais linda, gente. Vamos ver o preço. Cadê o precinho dele? Logo de cara já fizeram o favor de tirar. Tá vendo? Já vai contando com os inconvenientes que às vezes vocês não vão achar o precinho. Se você gostou muito da peça, você coloca no carrinho, vai lá na frente, né? Porque é difícil achar vendedor aqui nessas lojas. Vai lá na frente, pergunta no caixa. E aí eles dão um jeito dele. Ah, adorei isso aqui, ó. Adoro. Olha isso. Coloca o braço aqui. Olha. Que lindo. Ah, esse aqui tá com etiquetinha. Vou mostrar. Ó. R$39,99. Que coisa mais linda. Tem um botãozinho pra prender aqui em cima. Olha aqui, da Calvin. Olha, ele é acolchoado, né? Ó, tá vendo? E essa parte da lateral, ela meio que estica. É meio... não é um elástico. Uma linha que estica, tá? E nos braços também, olha só. Vamos ver quanto tá? Esse é um casaco M. Vamos ver. R$79,99. Olha esse cinza que bonito. Esse é mais compridinho. Gente, uma graça. Parece um sobretudo. Adorei. Adorei esse casaquinho. Esse é um XS, mas tá lindo, hein? Ó, com capô.
R$59,99. Olha esse, gente. Olha isso. Esse é aquele pelinho. Ai, ai, ai. Bem comprido. Também já arrancaram a etiqueta, ó. Tô mostrando pra vocês a verdade como ela é. Olha esse casaco da Calvin. Olha. Gente, olha o estilo. Ele também é comprido, né? Vai pra baixo do joelho. Creme. A manga dele, olha aí. Estica também, tá vendo? De linha. A manga preta, ele abre esse zíper. Muito lindo. Tem capu. Vamos ver o precinho dele? R$79,99. Os da Calvin sempre vai ser mais ou menos esse preço, tá? Eles são um pouquinho mais caro mesmo. Olha esse aqui. Olha esse. Olha isso aqui, gente. Coisa mais linda. Este casaco. Maravilhoso. E esse material aqui, ele é impermeável. Já vi tudo aqui, ó. Sabe? Aquele tecido que pode tomar neve, sei lá, até chuvinha. Olha, olha como é a manguinha, bem protegida mesmo. Maravilhoso esse casaco, gente. E a cor dele, esse verde. Olha lá, tem até um negócio aqui de amarrar, meio fica... Ele não é de amarrar, mas ele é um elástico na cintura, muito lindo. Olha aqui por dentro, o acabamento maravilhoso, R$69,99. Vocês vão encontrar jaquetinha assim também. Isso aqui é para menos frio, né? Mas é bonita essa cobre aqui. Mas para passear, porque também já tá sem etiqueta. Olha aí, ó. Olha a outra aqui, marrom. Essa aqui, deixa eu ver se tem o preço. Isso que é o duro aqui dessas lojas, gente. Muita gente mexendo. Tá sem. Essa preta aqui tem. Olha, mas essa preta é linda, hein? Linda. Linda, lindona. Olha aqui na manguinha. Deixa eu ver. E olha o preço, pasmem. R$39,99. Olha esse aqui, ó. Azul marinho. Esse aqui, espelhinho aqui, tudo é azul marinho. Pessoal, esse aqui é pra inverno mesmo. Sabe aquele negócio? Parece cobertor de lã. Não sei como é que é o nome disso aqui. Olha esses botões, que coisa mais linda. Muito lindo isso aqui. Não deve ser barato, não. Deixa eu ver. Sabia. Olha lá. $99, tá vendo? Mas também, né, gente? Você já vê logo que é diferenciado. Olha pra quem... Olha um da Guess, que lindo. Ó, tem o capô. Uma graça esse daqui da Guess. Golinha alta, com zíper, ó. Olha que lindo o bolsinho. Aparece acolchoado, também bem resistente, bem protegida aqui, ó, a manguinha. Escrito Guess na lateral, aqui na manga. Gente, R$44,99. Se vocês procurarem, vocês vão encontrar muita coisa bacana aqui. Olha esse aqui, olha essa cor. Que bonito. Com pelinho também no capu. Capuz, né? No capu não, gente, no capuz. Ai, meu Deus. R$39,99. Olha, olha esse da Tommy. Maravilhoso, azul marinho, também com a gola alta, compridinho, vai até abaixo do joelho. Depois eu vou provar uns pra vocês verem, tá? Olha, tem até zíper aqui na manguinha. Eu vou provar pra vocês verem como é que fica no corpo esses casacos. Deixa eu ver aqui o precinho desse. Da Tommy, gente, R$69,99. Uma graça, né? Outro dele no preto, ó. Igualzinho. Ai, que lindo. Olha esses botãozinhos, gente. Olha isso. Que coisa mais linda. Muito lindo esses casaquinhos aqui da Tommy. Cadê o preço desse? R$69,99. Aeropostale. Pra quem gosta aí, ó. Aeropostale. Azul marinho com essa outra cor. Vamos ver. R$39,99. Olha esse aqui, que lindo, gente. Apaixonei.
Gente, pena que é um S, ó, small. Senão eu já ia provar. Apaixonei nesse sobretudo. Parece um couro. Olha isso. É um sobretudo. Muito lindo. Por R$39,99. Nem acredito. Nem acredito. Olha essa jaqueta da Guess. Pra quem gosta assim. Deixa eu mostrar assim primeiro. Olha, ela é marrom. Não é cor isso aqui, né, gente? É imitação. Mas é linda. Mas se fosse de cor, imagina o preço. Mas aí, ó, da Guess. Vamos ver? Pra vocês terem noção dos preços que vocês vão encontrar aqui. R$34,99. Fala sério se é barato ou não é. Olha essa aqui da Dona Caramba. O bom aqui, esse é um tamanho M, que vocês vão encontrar várias marcas diferentes. Esse daqui também é pra frio mesmo, ele é bem comprido. Pra baixo do joelho vai ficar, olha aí, verde musgo. Olha o acabamento. É muito lindo esse casaco aqui, muito lindo e bom, né? Tô vendo aqui que é bem resistente. Coisa boa. Aí, ó, falei? O que a gente vê que é bem melhor, é um pouco mais caro, não tem jeito, ó. R$99,99. Mas se você vai para um lugar bem frio, costuma viajar para esses lugares, vale a pena. Comenta aí no canal, gente, quanto é que tá custando aí no Brasil esses tipos de casaco. Olha esse aqui da Adidas. Esse aqui, acho que é aquele que dobra. Ele é bem fininho, que dobra, dobra e põe numa sacolinha. Porque ele é bem macio, bem maleável, fácil de dobrar. Sabe aqueles que dobra, dá pra dobrar? Olha que lindo, compridinho. Pra baixo do joelho também, cinza. Escrito Adidas aqui, ó. Também tem capu. Dá pra dobrar todinho e guardar dentro da bolsa. Olha o preço, R$149. Então, né, galerinha? Tá caro esse daqui, eu achei caro. Gente do céu. Quanto era isso aqui, então, na loja, meu Deus? Quanto será que não era? Eu acho que esse preço aqui é o que era na loja, se vocês querem saber. Isso aqui não é a etiqueta daqui, não. Cadê a outra etiqueta? Não tô conseguindo achar, já arrancaram. Mas não é esse preço, não é possível. Esse é o preço que era na loja, com certeza. Olha quanta coisa legal, ó. Olha outro da Dona Caramba. Vocês tinham visto ali no verde. Agora aqui, ó, azul marinho. Gostou? Olha esse zíper. Super reforçado, gente do céu. Lindo, lindo, lindo. Queria... Olha aí. R$99,99, tá? Vamos ver agora aqui desse lado. O que a gente encontra aqui desse outro. Essa outra arara. Olha que bonito, gente. É uma marca aqui, ó, que tá falando que ele é a prova d'água, tá? Olha, não é uma marca conhecida, mas eu achei lindo. Azul marinho com marrom. E esse marrom parece uma espécie de um couro. Olha os detalhes dele. Não é bonito? Muito bonito esse casaco. Olha o preço. R$44,99. Olha esse aqui, da Calvin. Acho que eu já mostrei um desse ali do outro lado. Tá maravilhoso esse aqui. Esse aqui deve ser mais caro, né? Acho que eu mostrei um parecido, ó. R$79,99. Olha esse aqui. Cinza. Bem discreto, né? Pra quem gosta de coisa discreta. Olha os detalhes dele. Dá uma olhada. New Balance. É um M. Vamos ver o precinho desse New Balance aqui. Olha, R$39,99. Muito barato, não é, gente? Olha esse outro que lindo. Marrom. Achei lindo esse aqui, gente. Lindo, lindo. Olha o detalhe dele, do bolso, como é. Muito diferente. Olha aqui. Olha a parte de trás aqui do braço. E ele também tem tipo um cintinho, ó. Tá vendo? Cintinho pra você amarrar, como se fosse um sobretudo. É muito bonito esse casaco. Pasmem, R$44,99.
Vocês vão encontrar esses outros tipo aqui, ó, esses coletinhos que eu adoro. Eu tenho vários desses aqui, eu adoro. Mas aí já não é para um frio muito, muito frio, né? Porque daí você coloca uma blusinha de manga aqui por baixo. Mas ele é lindo, lindo, lindo. Da Calvin, meninas. Olha esse, da Calvin. R$39,99. Eu amei esse aqui cinza. Não tenho cinza, meninas. Olha outro da Calvin. Esta outra cor aqui, ó. Vamos ver o preço. Também R$39,99. Olha quanto custava lá na loja. R$79,50. Olha esse outro aqui. Fila. Ó. Preto com vermelho. Dá uma olhada. R$39,99. Olha essa jaqueta verde. Verde musgo, ó, da Calvin. Olha como ela é bonita. Bem estilosa, né? Muito, muito bonita. Olha atrás como é. Vamos ver o precinho. R$44,99. E esse casaco, o que vocês acham? É um XL. Tá no lugar errado, mas eu vou mostrar. Uma graça, né? Olha a cor dele. Olha a manguinha. Por dentro ele não é todo assim, não, tá? É só aqui na beiradinha, ó. Por dentro ele não é. Com esse pelinho. Mas olha que legal aqui no braço. R$44,99. Amei esse aqui. Essa cor aqui. Gostei. Um creme. Vamos ver. R$39,99. Vocês estão vendo que vocês encontram casacos da Tommy, da Calvin, da Guess e de outras marcas que também não são muito conhecidas aí no Brasil, mas que não deixam de ser boas, né, pessoal? Então aqui vocês vão poder escolher. Olha esse daqui da Nike, esse agasalho. Olha quanto custava na loja, $400. Esse aqui é um, acho que é um corta-vento, porque ele não é grossão não, ele é bem fininho. $400, gente, fala sério. Mas ele é diferentão. Olha o tecido dele. Vocês conseguem ver? Olha esse aqui. O bolso. Muito, muito diferente. Deixa eu ver aqui. Vamos ver o precinho, quanto tá aqui. Olha. Quando chegou lá da loja, eles colocaram pra vender por R$119,99. Daí não vendeu, eles baixaram mais ainda o preço, ó. R$59,99. Então tá aí, você tem vontade? Olha só. Olha só as crianças, parece que é uma festa dentro da loja. Entraram tudo dentro do carrinho ali e estão correndo pela loja. Olha esse da Guess, tô apaixonada. Fala pra mim se é lindo ou não é. Olha os detalhes. Ali veio a vendedora. Lá veio a vendedora chamar a atenção da mãe. Achei foi pouco. Gente, pelo amor de Deus, as crianças entraram, estão em três. Entraram dentro do carrinho e o maior saiu empurrando os outros dois no meio da loja. Entendeu? Difícil, né? Olha que lindo aqui no bolso. Ó. Ai, gente, desculpa, eu tô falando porque... Né? Bom a gente tomar esses cuidadinhos, porque é muito chato isso, né? Além de atrapalhar outras pessoas que estão querendo comprar, os vendedores não gostam, né? O perigo das crianças se machucar. Olha aí, R$49,99. Gente, tá muito barato esse casaco aqui. Muito barato. Ele é lindo. Nem $50, fala sério. Olha outro daquele, da Calvin. Olha que graça essa cor. Muito lindo. Muito, muito lindo. R$39,99. E esse? O que vocês acham? Esse aqui, ó. Parece um couro. Coisa mais linda esse material. Não sei nem falar. Gente, é um marrom. Mas ele parece... Parece aqueles couro, corino que encapa sofá. Sei lá eu como é que eu falo isso aqui. Não sei falar, gente. Só sei que ele é lindo. O material dele é lindo. O casaco é todo lindo. Não tem... Olha só. Bem fechadinho, bem protegido aqui. Queria conseguir abrir esse zíper.
para eu mostrar para vocês o tanto que ele é protegido. É da Tommy. Vamos ver quanto que tá esse aqui. R$69,99. Ele é maravilhoso, maravilhoso. Tem uma infinidade aqui, ó, que vocês vão encontrar. Olha aí, meninas, da Calvin, tá? Por R$39,99. Olha só que graça. Bonita cor, né? Vocês vão encontrar muitas outras cores aqui também. Agora, olha esse aqui da Tommy. Que coisa mais linda. Olha como desenha o corpo. R$69,99. Olha isso. Já tô querendo. Já tô querendo isso aqui pra mim. Olha essa da Guess. Olha os detalhes do bolso. Bonita, não é? R$49,99. Ó. Gostaram? Olha essa outra aqui, vermelha da Guess. Achei muito legal. Por R$39,99, ó. Olha, tem até lugar pra pôr o dedinho. Hã? Vê aí atrás, ficou bonita. Quer saber da maior? É daquelas que você pode dobrar todinha. Olha isso. E guardar aqui na bolsinha, ó. Já vem até com a sacolinha pra você guardar dobrada. Por R$39,99. Fala sério se não tá barato. Pessoal, agora se você precisa de casaco de frio mesmo, aqui também tem. Esse aqui é super quentinho, da Tommy. Olha só. Pra frio pesado mesmo. Dá uma olhada. Olha como ele era na manga, ó. Olha quanto custava esse casaco, gente, na loja. US$295. E aqui tá por R$79,99. E aí, estão gostando do preço? Eu falei pra vocês que o preço aqui na Burlington é bom. Pode vir pra cá. E esse aqui, tá? Michael Kors. Olha só como é lindo. Azul marinho, bem compridinho, ó. Tampa bem frio, né? Achei muito bonito esse casaco. Pro R$99,99. Viu só? Tem todos os estilos aqui. Só basta você ter paciência e procurar. Bom negócio, eu tenho certeza que você vai fazer. Vamos agora olhar aqui, ó. Uns casacos L. Olha que lindo esse da Guess. Vinho. Maravilhoso. Olha os detalhes, vinho com preto, R$59,99. Olha, tem um casacão aqui da Náutica. Esse vermelho aqui é para inverno mesmo. Deixa eu ver, R$39,99. Tem até pelinho, olha como que ele é. Olha aqui, tem com pelinho. Deixa eu ver esse aqui. Vamos ver. R$69,99. Deixa eu ver. Olha esse outro da Guess. A Guess. Que graça. Ela é mais curtinha. Uma jaquetinha. Muito linda. R$39,99. Tá muito linda. E esse aqui? O que vocês acham da Calvin? Adorei, super diferente essa estampa aqui. É daquele também que pode dobrar. Gente, é linda. Dá uma olhada nisso aqui. Os detalhes dessa. Olha só na manga. Vê, vou mostrar pra vocês aqui. Atrás. Toda degradê, tá vendo? Vamos ver o precinho. R$69,99. Também gostei muito dessa aqui. Olha a cor dela. Da Tommy. Um L. Parece jeans. Mas não é. A cor do jeans. Muito bonita aqui essa jaqueta. Vamos ver o preço. R$69,99. Mas olha o preço que era lá na loja, gente. US$225. Olha essa aqui. Ralph Lauren. Olha, marrom, bem compridinha, tá? Também vai pra baixo do joelho, olha aí na manga. Vamos ver o preço dessa?
Dá pra ver aqui, ó, R$79,99. E na loja custava, tá vendo aqui, $220, tá? Deixa eu ver. Tem muita jaqueta bonita aqui, gente, muita. Vamos olhar ali agora umas maiores, que eu falei pra vocês que tem, ó, 3X. Olha que lindo esse casaco aqui. Sobretudo, né? Muito bonito. Gente, lindão. Atrás é todo cinza. R$89,99. Olha, vocês pensam que não tem tamanho maior? Eu sempre falo pra vocês que tem. Apesar que o número, a numeração maior que eu vi aqui foi 3X, tá? Maior que isso eu não vi. Da Michael Kors, ó. 3X, tá vendo? Essa cor tá maravilhosa. Olha o capuz, olha aqui. O capuz, gente, que lindo. Adorei essa cor do espelhinho. Olha aí, na manga. Ele é lindo, lindo, gente. Dá uma olhada. Muito diferente esse casaco. Cadê o precinho daqui da loja? R$99,99. Gente, mas é maravilhoso, tá? Tem esse cinza aqui, achei bonito, ó. Mais esportivo, né? Todo com pelinho assim por dentro, ó, que gostoso. Então tem pra todos os gostos e pra todos os bolsos. Vocês estão vendo, né? Esse aqui tá de R$59,99, mas ó, custava R$200. Tem da Guess também. Aqui na numeração grande, ó. Esse da Guess tá com pelinho no capuz já preto, porque ele é preto, todo preto. E eu achei lindo que tem a cintinha também, aquele que amarra aqui na cintura. Olha que graça. Não é lindo? R$79,99. Outro da Michael Kors aqui, marrom maravilhoso. Olha que lindo. O outro era cinza, esse é marrom. Muito lindo esse casaco, gente. Também R$99,99. Então, vocês vão encontrar uma infinidade, ó. 3X. Tem o 2X. Olha aí. 1X. Olha esse daqui mais fininho. Que bonita essa cor. Se vocês tiverem dúvida em relação a tamanho, eu fiz um vídeo só sobre tabela de tamanhos aí, comparando os tamanhos do Brasil com os daqui dos Estados Unidos, tá? Procura aí no canal pra você tirar a sua dúvida. E quando você vier, você já vai estar por dentro, né? Já sabendo a sua numeração aqui. Esse aqui já tá sem etiqueta também. Olha aí, também tem coletinho daqueles maiores, ó. Por R$19,99, gente, fala sério. Olha essa jaqueta azul marinho. Que bonita. R$39,99. Tem da Reebok. Ó. Quanto tá essa? Deixa eu ver o preço. R$49,99. Tem uma infinidade de cores, tamanhos. Olha, XL. Não falei que tem pra todo mundo? E aí, estão gostando? Agora eu vou separar umas aqui que eu vou provar e vou mostrar pra vocês como fica. E daí a gente vai lá pra parte dos meninos, tá bom? Olha essa daqui, gente. XXL. Vermelha da Calvin. Linda, linda, linda. Essa blusa. R$59,99. E ali, ó. Ainda tem uma variedade que eles colocam ali, que são aqueles bem compridos, eles colocam na parede, tá vendo? Então vocês vão encontrar muita coisa legal aqui, tá? Super indico. Lembrando, pessoal, que vocês também vão encontrar aqui moletons, tá? Tudo pra frio, gente. Blusinha meia estação, não é só casaco, não. Moletom, blusinha meia estação, aquelas de golinha alta, vocês vão ver, tem muita coisa. Vocês podem vir pra cá que vocês não vão se arrepender. Vou dar uma passadinha aqui, ó. Olha que bonito esse moletom. R$24,99. Olha aí. De repente você não quer um casaco tão... Olha da Puma. Olha que lindo esse da Puma.
cinza. Vamos ver aqui. Pra vocês terem noção. R$24,99. Tem da... Peraí, deixa eu ver aqui. Olha esse da Calvin. Olha esse da Calvin. Branco com cinza. Olha quanto custava na loja. R$89,50. Aqui tá por R$27,99. Comenta aí o que vocês estão achando. Olha esse aqui, que graça. Ó. Essa marca é bem conhecida aqui. Muita gente me pergunta dessa marca. E um moletom, que bacana. Por R$22,99. É só a parte de cima. Não é o... Não é o casaco, não é o moletom e a parte de cima e a de baixo, não, tá, gente? É só a parte de cima. Aqui vende tudo separado. R$16,99. E aí vocês vão procurando, entendeu? Vocês procuram o seu tamanho da parte de cima, depois vocês vão lá procura de baixo. Ó, da Puma, que graça. Vamos ver esse da Puma Lilás? R$24,99. Olha outro aqui. Uma graça esse rosa aqui. R$24,99. Olha esse preto, gente. Que lindo. Olha. Muito lindo esse aqui, meio bronze. Também. Qualquer um da Puma, R$24,99. Tá? Então, lembrando vocês isso, que eu queria que vocês soubessem que tem de tudo aqui. Não é só casaco pesado, não. Tá? Tem, também tem para todos os tamanhos, tá certo? Ó, XL, 2X, o large, o medium, tem muita coisa aqui. Pode vir para cá que vocês vão gostar, eu tenho certeza dos modelos que vocês vão encontrar e dos preços também, tá certo? Então vamos lá mostrar a parte dos meninos. Vamos lá, vamos começar aqui na parte dos meninos. Vamos ver aqui o que, que a gente encontra de legal pra vocês, tá? Vou mostrar um pouquinho também de cada numeração, mas vocês estão vendo que tem pra todo mundo aqui, tá certo? Vamos começar aqui do S. S é o small, é o pequeno aí, tá? Olha essa jaqueta jeans da Calvin. Ela realmente é um agasalho, gente. Por dentro, ela é toda acolchoada, ó. Ela não é uma jaqueta simples, não. Ela é pro frio mesmo, tá? Olha quanto custava esse aqui lá na loja. $238, meninos. Olha, escrito Calvin aqui. E aqui tá vendendo, estão vendendo por $49,99. Olha essa outra aqui. Essa outra aqui já não é acolchoada por dentro, tá? Ela é bem mais fina. Aí, ó. Que bonita, hein? Que bonita com vermelho. Maravilhosa. Olha o preço dela lá na loja. $168. Vamos ver aqui. $29,99. Fala sério se não tá barata. Olha, tem um tamanho X, 3X aqui perdido. Vou mostrar pra vocês. Tá no lugar errado, mas já que tá aqui, vou mostrar. Esse aqui é um porta-vento, né? Ele é bem fininho. Parece que é impermeável isso aqui pra chuva. $12,99. Voltando aqui no S. Olha que linda essa jaqueta. Olha o detalhe. Bonita, não é? O legal aqui é que vocês vão encontrar para todos os gostos. Mais esportivo, mais social. Aí, R$79,99. Olha essa. Isso aqui é para um friozão, bem pesado mesmo. Bonita, hein? Bonitos os detalhes dela. Olha os bolsos, a costura por dentro. Deixa eu ver o preço. Ai, tá difícil aqui. R$49,99. Olha essa da Fila. Azul. Bonita, né? Vamos ver. R$39,99. Vamos passar aqui pro tamanho M. Vamos ver o que, que a gente encontra aqui no M. De bacana. Olha essa jaqueta. Não é para um frio muito pesado. Então vocês estão vendo, né? Tem para todos os gostos aqui. Conforme a sua necessidade. R$34,99. Olha aí. Da Reboque. Tô no tamanho M, meninos. R$29,99. Olha quanto custava. R$150, gente.
Diferença, né? Olha essa aqui da Aeropostale. Bonita, né? R$39,99. Achei linda essa aqui também, ó. Vermelha. Com detalhe creme aqui na gola. Achei muito bonita mesmo. Olha isso. Bem bacana, vamos ver. Cadê o precinho? R$29,99. Deixa eu ver. Olha essa aqui. Parece um brinco, é um XL, ó. Tá perdido aqui, não tá na... Às vezes acontece isso, tá vendo? Tá aqui, ó, como M, mas na verdade você olha aqui dentro, XL. Olha só como é por dentro. E por fora é como se fosse um brinco. Um brinco preto. Gente, é linda essa jaqueta aqui. Deixa eu ver o preço. Arrancaram, pra variar. Olha aí, ó. Ficou só... Ai, meu Deus. Tem que ter paciência aqui. Olha que bonita essa. Essa de couro. Olha a manga. Maravilhosa. R$59,99. Tem da Reebok também aqui, ó. Preta. R$29,99. Deixa eu ver essa aqui. Ó, aqui também tem coletinho para os meninos, ó. Vamos ver o preço? R$29,99. Olha essa jaqueta. Quem gosta assim. R$39,99. Olha essa da Guess, meninos. Se não é linda. Olha isso. Ela é maravilhosa. Muito linda. Deixa eu ver o preço pra vocês. R$69,99. Mas é linda. Lindona. Aí agora aqui, cheguei na parte do L. Olha aqui, da Polo. Linda. Só que essa é fininha. Elas corta-vento, que eles falam, né? R$24,99. Olha aqui, da Calvin. Que lindo esse aqui. Gente, é linda, ó. Tá escrito aqui. Linda essa aqui, gente. Cadê o preço dela? Quer ver que... Não vou achar. Ah, tá aqui. R$34,99. Pelo amor de Deus, gente. Fala sério se não tá barato. Quanto custaria uma blusa dessa aí no Brasil? Olha essa aqui da Tommy. Olha. Que coisa mais linda. Até por dentro elas são bonitas. Olha a cor dessa blusa. Essa jaqueta maravilhosa. Maravilhosa. Cadê? Deixa eu achar a etiqueta. R$69,99. Olha essa da Tommy. Essa é uma XL. Olha isso. Marrom. É linda demais. Linda, linda, linda. Por R$59,99. Viu só como tem muita coisa bacana aqui, gente? É só ter paciência, tá? E procurar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui também, ó, os tamanhos maiores, tá vendo? XXL, vocês acham que não tem. Eu vou mostrar pra vocês que tem, vocês vão encontrar. Olha aí, da Puma. Vermelha. XXL. Gente, apesar daqui tá mostrando que tem, ó, 5XL, eu não achei aqui nenhuma blusa 5XL. E aqui também tá mostrando 4XL e eu não encontrei até agora aqui nessa confusão. Essa aqui é uma XXL. Olha que linda. Da Tommy. Muito, muito bonita. Olha. Linda, gente. Dá pra ver o material? Deixa eu ver quanto tá esse aqui. Não é XXL, não. É uma XL que tá perdida aqui no meio. Ai, acabei de ver aqui, ó, na etiqueta. As pessoas, elas mexem muito. R$59,99. Tá super barato. Elas acabam mexendo muito. Como não tem... Aqui não tem vendedor que fica arrumando toda hora. Tem, mas é pouco. Não dá conta, entendeu? E aí fica um pouco bagunçado. Por isso que eu falo que vocês têm que ter...
tem que vir com o tempo. Olha aqui da Levi's, que linda essa jaqueta. Maravilhosa. Cochoada por dentro. R$59,99. Nem lá na loja do Outlet vocês vão encontrar por esse preço, gente. Não vai. Tá? Deixa eu ver o que mais que encontra aqui. Essa aqui é XXL, ó. Olha aí. Vamos ver. R$29,99. Outra aqui também, XXL, da Nike. Olha aí, quem gosta sim. Deixa eu ver o preço. R$79,99. Outra também, ó, XXL, é o XXG, tá vendo? Porque olha como ela é bonita, gente. Linda a cor dela. R$69,99. Tá vendo, gente, como tem pra todo mundo? Olha essa aqui da Levi's. Babem aí, meninos. Babem. XXL. É maravilhosa. Me apaixonei nessa blusa aqui, gente. Olha a cor dela. É um cinza. Olha a costura dela. Meninos. É muito linda. Muito linda mesmo. Não acredito, por R$44,99. Se fosse o tamanho da produção, eu ia levar para ela de Natal, gente, porque é muito lindo. E aí também, da mesma forma que eu mostrei das meninas, eu quero falar para vocês que aqui vocês também vão encontrar moletom. Tem muito moletom aqui, olha isso. Azul marinho. É só procurar, tá? Tudo separado aqui por numeração, ó, R$19,99. Vocês vão achar moletom barato assim? Né? Vamos ver. E tem também todos os tamanhos. Esse aqui é um XL, olha aí. Que bonito. R$16,99. Vocês têm que procurar. Vocês estão vendo como fica tudo apertadinho? Olha isso. Isso que dá trabalho, né? Tem vermelho. Queria achar uns de marca conhecida aqui pra vocês, que vocês gostam. Deixa eu ver. Vamos ver, vamos ver. Ah, tá uma confusão aqui, meninos. Ai, que bonito esse aqui, ó. Da Puma. Olha aí, que lindo. R$24,99. Olha que lindo esse aqui, vermelho com azul. Lindo, lindo, lindo. Esse era o preço que era, ó, R$68. Agora cadê o precinho daqui? Daqui da Burlington. R$12,99, fala sério. Se não compensa vir aqui procurar. Hã? Vale a pena, né? Você vir aqui, aguentar um pouquinho dessa bagunça, ter paciência e procurar. Olha aí, azul marinho com preto. Se você procurar aqui, você vai achar muita coisa legal, tá? E barata. Olha o precinho. Tem uma infinidade por aqui. Olha essa jaqueta, gente. Que maravilhosa. Ai, já vou parando. Vim mostrar moletom, mas já achei essa jaqueta aqui. Linda demais. R$24,99. Muito linda. Olha esse aqui, gente, da Náutica. Que bonita. Né? R$29,99. Deixa eu ver outro aqui. Eu acho legal. Vamos ver, vamos ver. É isso aí, tem muita coisa, tá? Só vocês virem aqui procurar. Olha esse outro aqui da Puma. R$29,99. Olha como é bonito, olha na manga. Bonito, não é? Várias cores. Preto com vermelho. Cinza com branco. Vou mostrar pra vocês agora o que que tem ali na parte de criança, tá? Vou mostrar um pouquinho pra vocês verem que tem. Olha aí. Todos os tipos que vocês vão encontrar aqui. Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha ali? Vem comigo. Olha isso. Olha, você pensa que não tem? Olha que coisa mais linda essa seção aqui. Tudo de criança, casaquinho, olha.
vacas aqui para frio mesmo, tamanho 2, 3, 4 aninhos e aí vai subindo. R$34,99. Olha, gente, que coisa linda, mamães. Né? Porque aí você vem para cá, já dá para comprar para a família inteira, vocês sabem que vocês vão encontrar. R$34,99. Olha o tamanho 4, vamos ver. Aqui da fila. R$29,99. Olha da Nike, que coisa mais linda. Um tamanho 4. Lindo esse casaquinho. R$29,99. Vou passar para vocês verem que tem. Aqui já tá um tamanho 7. Olha só o casaquinho. O coletinho. Lindo, lindo, lindo. R$19,99. Tamanho 8, olha. R$14,99. Outro tamanho 8. Olha que bonito esse agasalho cinza. Lindo, gente. R$29,99. Esse aqui é de menina, né? Acho que tá perdido aqui no meio. É um rosa? Ou é um vermelho? Agora deu. Tá até sem o preço. Olha aqui da Levi's. Tamanho 10. Olha isso, casaco mais lindo. Gente, é lindo esse casaco. R$39,99. Tem vários, olha, gente. Vocês vão fazer ótimas compras, vão economizar muito vindo comprar roupa de frio para você e para sua família aqui na Burlington, tá? Pode vir direto para cá, que eu tenho certeza que vocês vão fazer ótimas compras. Deixa eu dar uma olhada ali na parte das meninas. Só para mostrar para vocês que não é só para os meninos que tem, não. Também tem para as meninas, tá? Olha aí, chegando aqui na parte das meninas. Tem tamanho 3, tamanho 2. Olha aí, olha esse tamanho 3. Que gracinha da Nike. R$24,99. Olha esse tamanho 2. Que coisa mais fofa, rosa. Uma graça. R$29,99. Muita coisa legal. Olha aqui, gente. Até com pelinho. Esse é um tamanho 2, ó. Tá escrito 5, mas aqui tá 2. Tá vendo? Olha que coisa mais fofa. Tem uma estrelinha aqui no braço. Vocês conseguem ver? Olha que lindo. Deixa eu ver o precinho. R$29,99. Azulzinho. Com pelinho, ó. Deixa eu ver esse. R$19,99. Olha essa jaquetinha. R$19,99. Fofa, né? Olha essa. Da Polo. É um verde. Tamanho 4. R$16,99. Tamanho 5. Olha essa jaqueta. Olha como é protegida do frio. Bonita, né? R$24,99. Olha essa aqui, azulzinha. Tamanho 7 e 8. Que linda! Vem até com a luvinha. Uma graça. R$24,99. Esse aqui é um tamanho 7 por R$12,99. Ela é dourada. Tem pelinho. Olha essa da Puma. Prata. Tem pra todos os gostos. Vocês estão vendo, né? R$21,99. Muita, muita coisa aqui, gente. Vocês vão fazer ótimas compras. Tenho certeza. Aí já vem pro número 10. Tá vendo? Olha a numeração 10. Olha que bonito esse aqui, número 10. Casaco. Então, sobretudo, uma graça. R$39,99. Olha essa jaquetinha aqui, número 10. Bonita também. R$16,99. E aí? Viu só como tem coisa aqui para a família inteira? Se vocês precisarem, tem para beber também, tá? É só procurar nessa parte aqui que vocês vão encontrar
para os bebês também, tá certo? Agora eu quero ir com vocês, mostrar uma parte aqui bem legal, que vendem luvas, chapéus, scarf. Vou mostrar para vocês o que a gente vai encontrar aqui. Vamos ver se ainda tem muita coisa. Acho que vocês vão gostar. Olha aí, aqui nesse corredor, olha só esses joguinhos aqui. Olha que coisa mais linda. Já vem a luva e o cachecol. Não é lindo? Quer ver o precinho? R$14,99. Tem assim também. Olha. Olha as cores como são lindas. R$14,99. Também tem desse outro jeito aqui, ó. Preto com creme. Esse tá mais caro, R$29,99. Mas olha a quantidade de cores. Ó, a luva e o cachecol. Aqui também, ó. Olha essa outra cor. Olha aqui. Olha aqui embaixo que eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu pegar aqui. Da Tommy. Só que é só o cachecol, mas é bonito. Bom pra levar de presente também, né? R$19,99. Também, né, gente? Olha que toquinha, que graça, adorei essa, da Michael Kors. Olha que chique. Mais caro, né, Michael Kors, ó. Olha quanto custava na loja essa toquinha aí. É, toquinha é um gorro, né, que fala, é um gorro. $98, gente, eles estão vendendo por $24,99. Mas tem os baratinhos também, olha que bonito esse aqui. $7,99. Tem uma infinidade aqui que você... Olha, tudo quanto é estampa que vocês imaginarem, vocês vão encontrar aqui. Vamos ver essa aqui. R$12,99. Olha só a vermelha. Quanto tá essa vermelha aqui da Calvin, gente? Olha aí. Também é bom pra levar de presente, ó. R$16,99. Olha essa estampa aqui, que bonita também isso aqui. Gostei. R$14,99. Olha aqui a quantidade de gol. Tem para adulto e tem para criança também. Ó. Vocês vão encontrar muita coisa legal aqui, tá? Frio vocês não vão passar. Tá certo? Então pode vir para cá. Olha esse aqui. A toquinha e a luvinha por R$8,99. Olha a quantidade. E aí, gostaram do vídeo de hoje? Hã? Olha que linda essa touca. R$7,99. Maravilhosa. Esse aqui também, ó, com a luva. Ai, deixa eu ver o preço dessa. Gostei. Ela tá sem preço aqui, não tô achando, mas é linda. Linda, linda. Tem uma variedade, tá? Tá aí. Eu queria mostrar pra vocês que aqui vocês vão achar casaco mais pesado, vocês vão achar moletom, vocês vão achar pra homem, pra mulher, pra criança. Olha aí, tem luva. Se vocês precisarem, vão encontrar meias daquelas mais quentinhas, tá? Então vem pros Estados Unidos e tá precisando de roupa de frio, olha essa luva da Calvin. Vem pra Burlington que você não vai se arrepender, tá certo? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não sai daí, por favor, gente, sem deixar o seu like. Deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Por favor, vamos me ajudar, vamos aumentar nossa família. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, nos grupos de WhatsApp, da família, das pessoas que vocês sabem que vão vir aqui para os Estados Unidos e estão precisando, tá certo? Ah, Patrícia, mas por que se inscrever no canal? Porque vocês vão ficar por dentro das novidades aqui dos Estados Unidos. Vocês vão poder planejar melhor a sua vinda para cá, a sua viagem. Vocês vão saber aonde comprar bem e pagar menos. Quer motivo melhor que esse? Hã? Vamos lá então? Vamos se inscrever no canal? E é isso aí. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. E vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Tchau. Gente, dá uma olhada só que eu tava procurando. Cadê a produção? Dá uma olhada. Dá uma olhada na pessoa me esperando gravar o vídeo.
Olha assim, olha aqui como é que ele tava. E aí, tá com soninho? Cansou? Para, é uma máquina de pandemia. Vamos trabalhar, vamos logo.